Deus. Ele quer ter sido... Os braços dele. Os braços dele se transformando em legs. Como assim ele está se transformando em legs? Meu Deus, eu... Aqui é o Cis e nós somos os Pandas. Galera, é o seguinte, hoje viemos aqui pra saga da máscara do Spider-Man que está desaparecida. Nós triunfou. Isso, nós viemos hoje aqui. Foi a Mamilek. Sim, então é a Mamilek e viemos aqui para buscá-la. Custe o que custar, né, Spider-Man? Spider-Man está preparado. É, mas façam muito silêncio. Hoje vamos conseguir recuperá-la, eu acredito. Eu também, mas façam muito silêncio porque tá tudo escuro aqui. A gente desceu aqui na garagem novamente, porque foi aqui a última vez que ela apareceu, vocês lembram? Eu lembro. Uhum. Ela já apareceu aqui algumas vezes na garagem, então posso ser que ela esteja aqui novamente. Acho que não. E a gente está começando a analisar que ela pode estar aqui em qualquer lugar, gente. Tenha muito cuidado. Cuidado. Da última vez ela estava bem ali, ó. Então vamos procurar, vamos ver se a gente encontra alguma pista. Alguma coisa de que ela esteja por aqui. Cuidado, Spider, cuidado. Galera, já deixa o like aí, comenta Mami Legs pra ganhar um coraçãozinho, gente. Peraí, tem alguma coisa lá longe. Onde? No chão, lá no final. Foi. Igor! Igor! Gente, ela tá atacando o Igor! Ela tá ali, ela tá atacando o Igor, Spider! Meu Deus, olha isso! Meu Deus, e agora, gente? Gente, olha isso! Gente, pra ajudar ela, vai ser o Igor! Ela cegou o Spider, ela fez alguma coisa. Spider, Spider, você tá bem? Spider? Spider? Meu Deus do céu, cadê ela? Desapareceu. Ela levou o Igor. Vamos, vamos. Ai, cuidado. Não, vamos por aqui. Por aqui, vamos tentar cercar ela. Vamos por aqui, por aqui. Porque eu vi alguma coisa ali no chão também. Antes de ela atacar o Igor, eu vi alguma coisa ali. É um brinquedo. Pega aí. Ela vive numa fábrica de brinquedos abandonada, então ela sempre vive deixando cair brinquedos. Busca, busca a rede. Pega lá, pega a rede. Ela deve ter jogado com certeza um rede de teias no Igor. Peraí, outro brinquedo. Gente do céu. Eu acho que se a gente seguir essa trilha de brinquedos, a gente vai acabar encontrando ela. Vamos lá, Spy. Então vamos continuar seguindo aqui a trilha de brinquedos. Outro. Essa é quem? É a Pig. Vamos seguir na trilha. Peraí, as minhas bicicletas. Tá bem ali. Será que ela fez alguma coisa? Acho que não. Não tem nenhuma teia, nada aqui não. Ainda bem. Ela vive aprontando a Mami Legs. Galera, comenta aí. Hashtag. Encontrou outra? Outro brinquedo? Eu não sei que brinquedo é esse. Não, galera, comenta aí. Eu não sei o nome desse. Vai aguardando aí, porque tudo isso aí serve de pistas pra gente depois. Ai, cuidado. Com muita calma. Esse daí é o Elmo, se eu não me engano, do Natal, que não gosta do Natal. É o Grinch? Eu não sei o nome dele. Tá, vai. Cuidado. Peraí, não tô vendo mais nenhum brinquedo. Será que tem algum aqui no canto? Não tem nada aqui. Espalha, espalha aqui. Um aqui. É o Bonnie. O Bonnie do Five Nights at Freddy's. Peraí, essa porta tá aberta. Será que tem mais alguma coisa aqui? Tem nada. Tudo vazio aqui. Ela não tá em nenhum lugar. Mas o último brinquedo a gente encontrou aqui. É, o último brinquedo a gente encontrou aqui, ó. Bem aqui nessa escada. Então, se a gente seguir essa escada direto, possa ser que a gente encontre esse brinquedo. Spider, Spider! Aqui no chão, no chão! O Huggy! O Huggy, o Huggy! Caramba, mais outro brinquedo! Estamos indo no caminho certo, só seguir aqui essa trilha. Ai, ai, como esse brinquedo não parou aqui, que jogo é esse? Cuidado, cuidado, sai daí, cuidado. Caiu mais outro brinquedo. É o Bob Esponja. Guarda, guarda ele aqui. Meu Deus. Tá muito perigoso aqui. Cuidado que já tem uns 4 minutos que ele tá aqui. Pega aí. Outro. Eu que não vou lá pegar, pega você. Essa escada é muito grande. Galera, não para de aparecer brinquedos. Vamos seguir, acho. Vamos seguindo, vamos com calma. Vamos com calma. Mais um. Outro! Sim. É o
seguir. Ela é muito broca mesmo, deixou cair um monte de brinquedos. Essa escada é muito grande. Cuidado. Peraí, guarda esses brinquedos aqui. São muitos brinquedos. Caso ela apareça, a gente vai ter que correr. Guarda aí, guarda aí. Guarda aí os brinquedos, cuidado. Igor? Igor, será que é o Igor? Eu conheço aqueles pés. Aqueles pés pretos ali encardidos de lodo, eu conheço, é do Igor. É sério, não toma banho, não lava o pé. Aquele pé eu conheço. Olha isso, tô sendo fedor daqui. Desce, desce. Desce. Desce, desce. Cuidado. Cuidado, pode ser que seja uma armadilha. Pode ser que seja uma armadilha. Cuidado. Essa é sentiu o fedor. Tava podre. Eu tenho certeza que era o Igor. Só pode ser ele. Aquele fedor de chulé de longe. Tava muito encardido o pé. Preto, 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 preto. Parece que faz 2 meses que não tomo banho. Mas vamos lá, esse tem que ajudar ele mesmo assim. Eu sei que ele fede, é fedorento, mas a gente tem que ajudar os amigos. Vamos lá, vamos na fé. Vamos ajudar ele, cuidado. Cuidado. Spider. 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 Spider, é ele. É ele mesmo. É ele. Eu sabia, tá vendo? Sabia, eu reconheço aquele pé de longe. Aquele fedor, eu reconheço. Ah, meu Deus. O que ele fez? Olha os braços dele. Os braços dele estão se transformando na Mummy Legs. Como assim ele está se transformando na Mummy Legs? Meu Deus, o que ela fez com ele? Ela tá ali parada. Eita, como que a gente vai ajudar ele? Spider, cuidado, cuidado. Spider, ele tava se transformando na Mummy Legs. Você viu os braços dele? Cuidado. A gente vai ter que elaborar um plano. Peraí, vamos lá, vamos atrás dele, vamos atrás dele. Você escutou esse barulho? Que é ele. É o Igor. Peraí, mas você... Igor. Porque ele desapareceu. Ela tava ali com ele, ela desapareceu. O Igor, você ainda... É, o pé... É porque o pé é tão encardido, tão fedorento que não teve transformação. Aí é mais difícil, a transformação vai bater no pé ainda. É a última coisa que bate transformação. Olha isso. Igor. Igor. Mas oi. O Igor, tá tudo bem com você? Você ainda é do bem? Eu sou eu. Então vamos ajudar ele. Que se passa? Olha as mãos dele. Me ajuda, Spider. Ai, meu Deus. Isso aqui tá nos enganando. Não sei. Ai, cuidado. Galera, é o seguinte. Igor, acho que tá voltando normal. Igor. Igor, ele tá voltando normal. Se afasta, ele deve estar se debatendo. Ele tá voltando normal. Cuidado. Cuidado. Ele voltou. Ele voltou normal. Igor? Igor? Igor, tá tudo certo com você, Igor? Igor, seus pés? Meu pé tá normal. Certeza? Tá normal. Meu Deus. Ai, eu tô bem. Ai, então, galera, eu vou encerrar esse vídeo. Mas, galera, me ajuda, me segura. Me segura ele. Dê pra me abraçar lá, pra me segurar. Galera, é isso aí, então, até um próximo vídeo. Graças a Deus ficou tudo certo. Comenta aí, hashtag, então, Igor, pra ganhar um coraçãozinho. Falou, até um próximo vídeo, gente. Vambora, vamos.